queria ter um batom amarelo só pra combinar com essa camiseta topzera do Bart. Ai, como eu queria. Ia ser muito legal um batom amarelo. Brincadeiras à parte. Oi, Lindia. Oi, Lindio. Tudo bom? Eu espero que sim. E o vídeo de hoje é um vídeo muito, muito pedido. Desde que eu comecei o meu primeiro vídeo falando sobre filme, as pessoas me pedem filmes de comédia. Antes de começar o vídeo, o conteúdo, eu quero pedir pra que você deixe o seu like aqui embaixo. Se você não for inscrito no canal, se inscreva. Eu vou estar indicando aqui um top 3. O primeiro filme que eu vou falar é o meu favorito desse top 3, que chama Que Mal Eu Fiz a Deus. E o nome desse filme já é polêmico, né? Pra quem tem uma religião como eu tenho, que eu não vou falar de religião aqui, mas quando você tem uma religião, você tem doutrina. E esse filme, ele aborda isso. Esse filme conta a história de um casal que tem 4 filhas e 3 delas se casaram com uma religião diferente da dos pais, da delas mesmo. A quarta filha, que é a mais nova, é a que sobra. Então os pais colocam todas as expectativas nessa filha. E o que que é engraçado nesse filme? Eles tentam se amar, né? Os pais tentam amar os genros tentam, né, lidar com o sogro, com a sogra. E eu não vejo ele com um olhar preconceituoso, um olhar ruim de falar assim, ah, nossa, tá sendo preconceituoso. Não, porque ele fala de um conjunto de religiões, ele não fala de uma religião, ele fala de várias. E o dia a dia de pessoas que têm doutrinas diferentes convivendo e como elas vão lidar com essa questão. Então isso que é o engraçado no filme, isso que vai te tirar muita risada. Porque às vezes o que é sério pra um, não é sério pro outro. E aí eles vão dar risada, eles vão fazer piada, eles vão não entender. Porque às vezes até o não entendimento de um dos personagens, que assim, que me chamou muito a atenção realmente, foi o judeu. Ele é o esposo da mais velha. E ele é muito engraçado porque ele não entende. Tipo, não é porque ele tá errado ou porque ele tá certo. Não, porque ele não entende mesmo. Super indico pra quando você não tiver bem, assim, sabe? Você assistir esse filme, você vai rir. Com certeza. Principalmente se você tem uma religião. Vai ser mais engraçado, porque quem tem uma religião e não leva isso como um preconceito, leva isso como rotina que vive dentro de casa, vai achar muito legal esse filme. Está disponível na Netflix. O segundo filme que eu vou falar se chama Quando em Roma. Não passou pela minha cabeça que o filme poderia ser tão engraçado e me tirar muitas risadas. A primeira vez que eu assisti esse filme, que eu já assisti esse filme 2 vezes, eu estava num humor, assim, horrível. Ele é uma mescla de romance e uma mescla de fantasia. Mas o filme todo é uma comédia. O que eu acho mais legal no filme de comédia, eu vou confessar aqui, não me julguem, tá? Quando tem um personagem que é totalmente atrapalhado, totalmente desastrado, eu não consigo não rir de uma pessoa desastrada, porque eu sou uma pessoa desastrada, então, tipo, eu me identifico. Os dois protagonistas são desastrados. A história desse filme conta sobre uma mulher que ela é bem-sucedida, mas ela não encontra o grande amor da vida dela. E a irmã dela vai se casar em Roma. E ela vai pra lá. Chegando lá, ela conhece o outro protagonista do filme. Ela conversa bastante com ele. Rola uma química incrível, porque os dois têm muitas coisas em comum. E sabe que não é aquela coisa em comum, assim, tipo, simples. Não, é tudo, quase tudo em comum. É muito legal. E ela bebe bastante, né? Fica meio chapada, porque ela começa a pensar sobre a vida dela. Também não vou ficar dando muitos spoilers, né? Ela vai pra uma cascata. E aí as pessoas, elas jogam moedas ali pedindo grandes amores, assim, tipo, né, o amor da vida, o grande amor. Ela é bêbada, né, bem louca, vai lá e pega umas moedas lá dessa cascata aí e guarda, leva pra casa dela. Simplesmente, essas pessoas que jogaram as moedas começam a persegui-la. São várias pessoas diferentes e que gostam dela, mas não é real, entendeu? Tipo, é uma coisa que é uma lenda urbana, vamos dizer assim, lá dos italianos. Ela fica desesperada porque ela não gosta de nenhum deles, que ela gostou realmente do outro protagonista, mas ele também começa a gostar dela ao mesmo tempo dos outros. Então aí ela fica perdida, ela fala, nossa, mas e agora? Será que ele gosta de mim mesmo ou não? Ou será que eu peguei uma moeda dele? Então é muito legal e eu amei esse filme, já achei. Esse filme, Quando em Roma, ele não está disponível na Netflix, ele está disponível no Telecine Play. Então, caso você tenha um pacote Telecine pela sua TV a cabo, você pode baixar esse aplicativo, Telecine Play, através do App Store ou do Play Store. O terceiro e último filme que eu vou falar se chama Toque Toque. O filme se trata de TOC, que é transtorno obsessivo compulsivo. E aí já vão falar, ah,
porque, ai, o preconceito de... Vou te falar duas coisas que vão mostrar que eu não tô sendo preconceituosa e que esse filme não tem nada, mas na dica de nada de preconceituoso. É que esse filme, ele se trata de 6 pacientes que vão se consultar com um renomado médico que promete dar um jeito nesse toque deles que realmente tá comprometendo, tá consumindo a vida deles e das pessoas que eles convivem. E aí, deu um pane lá no sistema da secretária e ela marca os 6 pro mesmo horário. Começa uma tensão, porque todos têm, né, as suas peculiaridades. E o segundo motivo que eu vou falar, o porquê que esse filme não é preconceituoso, é porque eu não tenho toque, que eu saiba, né, até então. Até assistir esse filme, porque depois que eu assisti esse filme, eu me identifiquei com 2 personagens. É um tema engraçado, né? É algo que mania, é uma coisa muito engraçada. Ele aborda bastante a dificuldade também, né, das pessoas, porque isso não é brincadeira, isso é uma coisa séria. E o que faz você realmente ver que isso é uma comédia saudável, é que entre si eles não conseguem se comunicar, se entender. Um dos personagens fala: quem que a gente vai ser de pedir respeito para as outras pessoas que não têm toque, se nós 6 que temos toque não estamos sabendo lidar um com o outro? Então é isso que é o legal. Não é a questão de tirar sarro, de debochar. E até é engraçado porque alguns deles, mesmo tendo o mesmo problema, dá risada, debocha do outro. Na hora que, assim, o filme ele quis abranger de uma forma que todo mundo tem mania. Então isso é uma coisa natural. Esse filme, Toque Toque, ele está disponível na Netflix. Filme de comédia é algo que eu gosto muito e eu pretendo trazer mais filmes de comédia aqui pro canal. Eu espero que você tenha gostado. Deixa seu joinha aqui embaixo pra eu realmente saber que você gostou. E um grande beijo da Joy. Até o próximo vídeo.